Aí os espanhóis agora ficam calados nas bancadas. Os portugueses acreditam. São milhões que acreditam em ti, Cristiano. Não vai essa alegria, Cristiano. Faltam 3 para os 90. Concentração. Rocky vai apitar. É um livre perigoso. Derreia nos pontos. Cristiano. Ele vai. Ele vai. Ele vai. Ele vai. Ele vai. Ele vai. Attention, il va falloir travailler sur le Canaillada. Artaculaire. Mais non, il est pas sérieux. على فريرة سعودية مستمرة تصويبها. Springtime. Well, there's a long ball through. And oh my God, an insane goal! I've just seen Immens Messi, encara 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 Messi, gol, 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 gol.